Good morning, guys. How are you today? How are you feeling on this beautiful Tuesday? How did you wake up? Acordaram aí com sono? Acordaram com fome? Acordaram com uma vontade enorme de ter aula, né? Eu tenho certeza disso. Tá todo mundo aí, uhul, mais aulas. Tenho certeza absoluta, tá todo mundo assim. A nossa aula de hoje, a gente tá na Unit 8, né? Um minuto pra ajeitar aqui o microfone, né? Senão vocês não vão escutar nada. Estão me ouvindo direitinho? Ok. Ok. Se vocês não estiverem me escutando direito, só falar, tá? Que aí a teacher ajeita aqui de novo o microfone. A gente tá falando da Unit 8. A gente começou ontem, a gente viu um pouco de vocabulary, né? A gente tá estudando natural disasters. E aí a gente viu um pouco ontem sobre earthquakes, sobre cyclones, vocês me falaram de alguns desastres naturais que vocês conhecem, compartilharam experiências de quando vocês presenciaram um natural disaster, né? Que foi um cyclone lá na Argentina, eu lembro, hein? E aí hoje a gente vai dar continuidade à nossa Unit 8 com a nossa Speaking Strategy. Vocês sabem que Speaking Strategy é aquela parte do nosso livro que tem alguma estratégia para ajudar a gente a falar alguma coisa, certo? E aí, vamos começar com a nossa Speaking Strategy de hoje. Primeiro, just a minute. Suppose your friend is telling you about something unusual that happened to her. What words can she use to tell the order in which things happened? Quando alguém está contando uma história para a gente, ou quando a gente está contando alguma história, a gente usa palavras para falar da ordem que as coisas aconteceram. Que palavras são essas? Que palavras você usa ou alguém iria usar para falar para você a ordem das coisas? Tell me, what words we use to give order? Que palavras a gente usa para falar de ordem numa história? Como que você faz? Quando você vai contar uma história, você tem que contar o que aconteceu por partes, né? E aí tem algumas palavrinhas-chaves que a gente usa para falar sobre a ordem que as coisas aconteceram. Que palavras são essas? A gente, inclusive, já até estudou essas palavras numa outra aula. Okay, the homework. No, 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 no. We don't have homework today or any work today. Vocês estão falando sobre a atividade de ontem, que a teacher não passou, não vou passar essa semana, tá? Relax. Nós não temos aquele homework hoje. E eu ainda vou trazer as atividades de vocês. Calm down. Calm down, relax. Vocês estão muito apressados, hein? É falta de homework? Querem que eu passe homework todo dia? Pensar no caso de vocês, hein? Vocês adoram quando eu passo o homework, né? Vocês estão sentindo falta de homework todo dia. Vou pensar no caso de vocês, tá bom? Então, vamos lá, que vocês me enrolaram aqui falando de homework e não me disseram que palavras que a gente usa para falar a ordem das coisas que acontecem em alguma história especificamente. Vocês estão só me enrolando, e não falaram aí que palavras são essas. Perfect, exactly this. First, then, next, finally. A gente já estudou essas palavras, inclusive a gente fez um writing usando essas palavras, né? Se eu não me engano. Mas são exatamente essas palavras que a gente usa para dar uma ordem ao que a gente está falando. Primeiro aconteceu isso, e aí depois aconteceu essa outra coisa, depois aconteceu isso, finalmente a história acabou porque aconteceu isso e aquilo. Quando a gente vai contar uma história, quando alguém está contando uma história para a gente, geralmente a gente usa essas palavrinhas para dar ordem, né? What can you say to show that you're paying attention to what she's telling you? Como é que a gente pode responder para a pessoa saber que a gente está prestando atenção na história que ela está contando? A gente também já estudou isso, aquela história de react, né? React to what you're listening to. Como que você pode, que palavras você pode dizer, o que você pode dizer
para provar que você está prestando atenção no que a pessoa está falando, na história que a pessoa está contando para você. Sua amiga está te contando uma história e aí você fica: como é que você responde? Que palavras você usa para responder? Ou de repente, que expressões você usa para responder? No way, wow, so why happened? What happened, not why happened. Perfect, perfect. Very good. Really? Wow, you're kidding. Very good. Essas são, eu coloquei só três exemplos de como a gente pode reagir ao que a pessoa está contando pra gente, né? Ao que, pra pessoa que está contando a história saber que a gente está prestando atenção, geralmente a gente tem isso de reagir dessa maneira, né? Now, we're going to learn some more words and phrases to use when we tell a story about something that happened to us. We'll also learn ways to show we're interested in paying attention when someone else tells a story. Então, nosso speaking strategy today são algumas frases, algumas palavras que a gente pode usar para contar uma história e como a gente pode reagir a essa história que está sendo contada. Quando a gente está escutando a história, que palavras que a gente pode usar para reagir? Vocês já me disseram aí algumas dicas, né? First, then, next. Posso reagir com wow, what happened? Tudo isso faz parte da nossa speaking strategy of today. Olha só aqui os examples. We have on your book, this yellow box here. No livro de vocês tem telling a story and showing interest, né? É, antes que vocês me perguntem, é a page 149, página 149, tá? Tem esse quadrinho amarelinho aí, esse yellow box, com as frases que a gente vai usar, que a gente vai estudar hoje sobre o speaking strategy. Telling a story. Me digam aí o que é que vocês estão vendo nesse yellow box que é usado to tell a story. Que frase a gente usa para falar sobre alguma história? Every day. Just a minute, guys. Espera aí só um minutinho, tá? Que a teacher acabou de desmontar o microfone. Um minuto. Vou pedir ajuda aos universitários. Espera aí. Pronto, deu certo. Acontece nas melhores famílias. Todo mundo está ouvindo direitinho agora? Perfect. I'm sorry, guys. You know I have some technical problems. Ok, mas agora me digam, quais foram as expressions, as palavras ou as frases que eles usaram aqui nesse yellow box para contar uma história? To tell a story. Quais foram as palavras que eles usaram ou as frases que eles usaram? Que eles estão mostrando pra gente, dando como exemplo. You just have to look at the yellow box, ok? É só olhar pro quadrinho e me dizer que frases ou que palavras eles utilizaram. Maria Isabella answered first of all the next thing. Okay, really good, Maria Isabella. João Vitor, first of all, Achilles. I bet that was scary. Okay, I was asking you about to tell a story, okay? As frases que eles usam para falar uma história são exatamente essas aí. First of all, quando você está começando a contar. First of all, there was this terrible noise outside. Aí conta a primeira coisa que aconteceu. The next thing I knew, the ground started to shake. The next thing I knew. Então, a próxima coisa que eu lembro aí da história, né? E depois, suddenly all the books fell off the bookshelves. Então aqui ele me dá duas frases, né? First of all, e the next thing I knew, e uma palavra, suddenly, para me ajudar a contar a história. E agora, showing interest. Quais são as frases ou as expressions que ele mostra pra gente aqui to show interest? Que frases que ele usa aqui para mostrar interesse, para mostrar que eu quero saber o que aconteceu, que eu estou prestando atenção na história?
Quais são essas expressions, essas frases? Maria Isabella answered, wow. Wow, yes. One of them, wow. Wow, I bet that was scary, or I bet that was funny, or I bet that was amazing. You can change the adjective, okay? I bet that was, aposto que foi desse jeito aí. So, what happened then? Quando a gente fala, what happened then? A gente quer saber o que aconteceu depois, né? E aí, o que aconteceu depois? Eu quero saber qual foi o desfecho dessa história. No way, what did you do? Tipo, não, sem chance. E aí, o que foi que tu fez? Meu Deus, parece eu escutando as histórias de vocês, né? What did you do? No way. Ok? Então, ele traz aqui 3 expressions pra gente mostrar interesse na conversa. Ok? Alguma dúvida sobre isso agora, sobre como contar uma história ou sobre como mostrar interesse na história que vocês vão ouvir? Any questions? No questions? Ok. Se tiverem alguma question, podem fazer, tá? Porque agora, we're going to listen. You have to listen in audio and tell me how do the speakers tell and show interest in the story. Aí diz que você tem que write the words and phrases you hear, but you don't need to write, ok? You just need to type in your computer. Vocês vão escutar aí uma conversa e depois vão me dizer... alguma frase que vocês conseguiram escutar, alguma expression dessas que a gente acabou de ver, né? Como é que eles contam a história? Como é que eles mostram o interesse, a história que eles estão ouvindo? Vocês vão escutar essa conversation e vão falar aqui depois, ok? Let's go! Activity 7. Listen. How do the speakers tell and show interest in the story? Write the words and phrases you hear. Hi, Chen. How was your vacation? You visited your aunt, right? Yeah, it was kind of frightening, actually. There was a really big typhoon. Wow, I bet that was scary. Yes, it was. First of all, there was a warning on the radio. We were trying to get back to my aunt's house in time. Suddenly, the wind got really strong, and we saw big waves of water coming up the street. So what happened then? We ran really fast and made it to the house. She closed the doors and windows and turned off the electricity. The next thing we knew, one of the windows broke and water started coming into the house. No way! What did you do? We ran upstairs to my aunt's bedroom on the top floor. We stayed there for 6 hours. 6 hours? Yeah, but we were all safe. We lit a candle and played cards. After a while, the typhoon weakened. When it was safe, we went back downstairs to see the damage. Then we started to clean up. Guys, okay, what sentences or what expressions did you listen to? Digam aí pra teacher, quais foram as frases que vocês escutaram? Ah, teacher, não entendi todas não, não tem problema, pelo menos uma você escutou, né? Me diga aí. They are answering... How I bet that was scary, so what happened to them? No way. What did you do suddenly? Perfect. Very good. Very good, guys. Now, I want to know if you know how to tell a story. I have here some images and you are going to create a story for me. Vocês que vão me criar a história agora, tá? Vocês vão ver a imagem e vão me dizer, usando as expressions que a gente viu agora, vão me dizer uma story aí. Essa é a primeira história, é a primeira parte da história. Eu quero que vocês me falem aí o que aconteceu, certo? Usem aí agora a criatividade de vocês. O que pode ter acontecido aí, essa imagem? O que está acontecendo nessa imagem? O
que pode ser que aconteceu? É a primeira parte da nossa história aí que vocês vão contar, aliás, da história de vocês. Como vocês começariam essa história? Tentem usar as expressions que a gente acabou de ver. A long time ago. A long time ago. Ok. Interesting. Very fairy tale thing, right? A long time ago. Ok. A long time ago. What happened? Você só me disse que foi há muito tempo atrás, mas o que aconteceu? Tem uma muito popular aí, viu, pessoal? Once upon a time. Yes. Mas vamos começar com a long time ago, que a gente já começou aqui, né? A long time ago. Me digam aí o que pode ter acontecido pra essa moça estar com os dedos assim, né, no ouvido. Provavelmente algum barulho. Como é que a gente pode falar isso? A long time ago. Deixa a teacher ajudar vocês nessa primeira parte. A long time ago. There was a noise. Okay, there was a noise. Let me help. They are answering in Portuguese. There is a woman who doesn't hang out with your children. Oh my God. Guys, let's keep going. Segunda parte da história aqui, né? Olhem aí para a imagem e me digam o que pode ter acontecido nessa segunda parte da história, né? A long time ago, there was a noise. There was a big noise. Vamos colocar aqui que era um big noise. And vamos usar as expressions que a gente acabou de aprender, hein? A gente nem usou o first aqui, mas a gente pode usar o restante. Then, next. E aí? Maria Isabella answered, first of all, and yesterday I was in my cousin's house and I listened to a horrible noise. Perfect. É até melhor do que a gente já conseguiu aqui, né? Meu Deus, arrasou, muito bem. Mas a gente já começou assim, vamos para a segunda parte da história agora. Vamos focar na segunda parte. A long time ago, there was a big noise. Vou ajudar vocês de novo, que eu sou muito boazinha. Then, o que aconteceu? Then. Come on, let's go. Cadê a criatividade de vocês? Eu sei que tem aí pessoas bem criativas. Olhem para a imagem. O chão tá rachado, então provavelmente aconteceu o quê? O que estava acontecendo para o chão estar rachado? Provavelmente. Chão, the ground, ok? Then the ground started to shake, maybe. Pedro, in English, Pedro. Um terremoto, of course. Ok. An earthquake. An earthquake, ok. Then? Yes. Ok, Luiz Heitor, an earthquake occurred. Ok, perfect. Then, an earthquake. Occurred. Okay. And the last part of our story. A última parte da nossa história, o que aconteceu aí depois? And Maria Isabella answered, then I saw through the window the floor crack. Perfect. Very good. But the last part now. Vamos ver como é que tá a nossa história até agora, né? A long time ago, there was a big noise. Then, an earthquake occurred. And after that, vamos terminar o nosso texto aqui com
And after that, what happened? Olhem aí para a imagem. Depois do earthquake, o que que aconteceu? Vocês estão vendo aí provavelmente as ruínas de algumas casas. Então, como é que a gente pode dizer que depois do earthquake as casas foram destruídas de repente? Digam aí para a teacher. After that. Okay. And after that, the houses, some houses, porque não foram todas as houses, né? Vamos colocar some houses. Were destroyed. And Isabella answered, finally, I only remember seeing several houses destroyed. Perfect. Very good, Isabella. Very good. Let's go to the second story. A primeira story aqui eu ajudei muito vocês, hein? Agora é a vez de vocês aí fazerem essa story. A segunda story começa com essa imagem aqui que vocês estão vendo aí. Vamos lá, vou apagar aqui nossa história antiga, que ficou ótima. Agora vamos para uma new story. Me digam aí, como é que essa história vai começar? Usem a criatividade de vocês. E vamos começar com a primeira expression que a gente viu, que a gente usa para dizer a ordem dos fatos, né? Que é first of all. Vamos começar com first of all. First of all, o que estava acontecendo aí nessa história, na primeira parte da história? First of all, what? Okay. But what is she doing? First of all, a woman had the dream of travel to many parts of the world. Okay, so first of all, let's give a name to her. Vamos dar um nome para ela, né? Para não colocar woman. Digam aí um nome para ela. Davi, once upon a time, a woman named Jessie loved travel, so she decided that she would travel the world, making a lot of memories. Okay, very good. But let's give her a name. Let's give her a name. Me digam aí. Tracy? Jesse. Okay, first of all, Jesse, like this, I don't know, decided to travel the world. Okay, decided. Juntei todas as respostas de vocês, tá? E agora, o que aconteceu? Que foi que houve aí, a segunda parte da história? Que foi que houve? A Jessie decidiu viajar o mundo, né? Vou sair pelo mundo viajando, quando de repente... A weather forecast pode mudar essa viagem. O que aconteceu depois? E a gente pode usar o them para indicar que já é a segunda parte da história, né? Then, ou what I remember. Suddenly, yes. Vamos colocar o suddenly, né? Já que a teacher já usou o then no outro. Suddenly, o que aconteceu aí? Ela decidiu que ia viajar, mas alguma coisa aconteceu. O que foi que aconteceu?
That'd be really nice. Then, just as she was going to the plane, she heard a sound come from the... Attention all passengers, the pilot. Attention all passengers, unfortunately, due to a tropical cyclone, all flights will be canceled. Oh my god, that's perfect. A coitada nem conseguiu viajar, mas foi perfeito. Gostei desse desfecho aí. Suddenly, she couldn't travel. Because of a cyclone. Okay. And Maria Isabella answered, suddenly on television, she received a warning about a cyclone. Perfect. It's also a possibility. And the last part of our story. E aí, o que aconteceu? Depois disso. Depois de, ou o piloto falou que não ia mais ter voo, ou ela viu na TV. She couldn't travel because of a cyclone. Ela não conseguiu viajar por causa do ciclone. E aí, depois aconteceu o quê? E como que a gente vai terminar a nossa história aqui? Gente, eu não quero a Jessie morrendo na história. Vocês me deem um final feliz, viu? Não quero o negócio de Jessie morrendo aqui, não. A Jessie tá viva porque ela viu o aviso do ciclone. Vocês não matem a minha personagem, eu já me apeguei a ela. She was known for being stubborn, so she decided to travel by car instead. And she dies, né? Então aí ela morre, porque ela decidiu que não ia de avião, ia de carro. Gente, eu quero um final feliz pra Jessie, por favor, colaborem com o final feliz aqui, né? Vou colocar aqui um damn, né? Pessoal, não vão matar a Jessie não aí, por favor. Deixem a Jessie alive, please. Oh, first of all, Jessie decided to travel the world. Suddenly, she couldn't travel because of a cyclone. Then... Olhem pra imagem, o que aconteceu depois? O ciclone chegou, né? E o que aconteceu quando o ciclone chegou aí? Quando o cyclone arrived. A Jessie fez o quê? Ela não morreu, tá? Não aceita ela morrer, não, por favor. A criatividade é de vocês, mas deixem ela viva. Please. Then she wake up and she recognized that was just a dream. Perfect, I loved it. She woke very up. Very nice, Rafaela. Very nice. And realized. It was just a dream. Perfect. Gostei desse final. Ela tá viva, foi só um sonho, deu tudo certo. Tá vivíssimo. Pronto, adorei. Gostei. Very good. Very good, guys. Eu adoro quando vocês participam e colocam a criatividade de vocês aflorada. Menos quando vocês querem matar os personagens das histórias. Aí eu não gosto, não. But perfect. Now let's come back to the book. Agora que a gente já inventou a história e riu das histórias que vocês inventaram, vamos completar aqui o dialogue. Juntos e shallow now, não é mesmo? Com as expressions que a gente acabou de ver. É uma conversation entre a Emília e o Vicente. E a gente tem que completar com as expressions que a gente viu e que a gente estava fazendo aqui as nossas histórias. Muito maravilhosas. Vamos lá. Did I ever tell you about the earthquake last year? No, you didn't. Well, it was when we lived in La Paz in Chile. It was about 8 o'clock in the evening. I felt the ground start to move. Ele tá começando a contar a história. É a página 149, ok? 149. Então, ele está começando a contar a história. Se ele está começando a contar a história, provavelmente ele vai falar alguma expression, alguma frase que demonstra o começo, a primeira parte da história. Se é a primeira parte da história, qual é a expression que eu vou usar?
Que ele tem aí uma pausa e fala, I felt the ground start to move. A primeira coisa que aconteceu com ele foi ele sentir aí o chão começar a se mexer. Mas que expression eu vou usar para ser a primeira coisa da minha história, a primeira parte da minha história? Qual vai ser? Tell me. É só olhar lá pro quadrinho amarelo na mesma página. Me digam aí. E vocês me disseram também aqui na história, né? Quando a gente tá começando a contar a história, a gente vai falar que a primeira parte da história foi isso. Qual é a expression que a gente usa? Oh my God. 131, né? A teacher tá pirando na batatinha mesmo e falou a página errada. Sorry, guys. Sorry, I'm sorry. A teacher confundiu com outro livro, então. I'm sorry. Confundi com o livro do quinto. Mas vocês me perdoam. Eu sempre faço isso, né? Vocês me perdoam, eu sei. Não. Conseguiram me encontrar? É a 131 mesmo. I'm sorry. E ainda bem que eu tenho você que tá atenciosa. Answered first. Okay. First of all. Okay. Okay. Now okay. First of all, I felt the ground start to move. No way! What? What? E aí? O Vicente reagiu, né? No way. Então ele tá prestando atenção na conversa que a Emília tá contando, na história que a Emília tá contando. Como é que ele vai reagir? Ele perguntou o quê? O que que ele pode perguntar aí? Eu tenho mais de uma opção nessa, inclusive. O que vocês acham que é melhor a gente colocar aqui? Davi answered, happened then. Ok. Pode ser, what happened then? Or, what did you do? As duas opções são corretas, ok? A gente pode colocar tanto uma como a outra aqui. My mom and dad and I all got under the table. The walls were shaking and then... All the lights went out. And then what? All of a sudden. Sudden. Okay. Suddenly, all the lights went out. Perfect. Wow. Scary. Qual é a expression que eu vou colocar aqui pra, junto com o scary? Wow! I bet that was. Perfect! Wow! I bet that was scary. Yes, it was. Then... A bookcase fell onto the floor right next to me. So then, Davi answered out of nowhere. The next thing I knew or out of nowhere, okay, it's a possibility. A bookcase fell onto the floor right next to me. Then, agora a última, hein? Was everyone okay? Aqui eu também poderia ter mais de uma possibilidade. E aí? What do you think? Not yet. Okay. What happened then? So what happened? Ele tá contando o que aconteceu, né? The shaking continued for about 3 minutes, but everyone was okay. So what happened then? Was everyone okay? The shaking continued for about 3 minutes, but everyone was okay. Do you have any questions?
Yes or no, no questions, everything's okay right now. Yes, okay, so let's keep going. We have here a little small vocabulary review for you. Vamos revisar um pouquinho o nosso vocabulary, né? Tá fresquinho ainda na cabeça de vocês, a gente viu ontem, viu antes de ontem. E aí a primeira coisa que eu quero que a gente faça é unscramble the words. São palavras do nosso vocabulary, do vocabulary da nossa unidade. E aí eu quero ver se vocês são bons em unscramble agora, hein? Eu sei que vocês são maravilhosos, mas vamos ver. A primeira palavra, que palavra é essa? E o Leandro tá treinado, não vai dar spoiler pra vocês, não vai dar resposta hoje, não tem pra resposta hoje, viu? Nem adianta. Escape. Perfect, very good, escape. The second word. Breath. Yes, perfect. Breathe. The third word. E ficou meio desordenado aí as letrinhas, mas é coisa da teacher Rita mesmo. Né? O computador às vezes ele muda. Wildlife. Wildfire, right? Wildfire. A gente não viu wildlife. Wildfire. O Davi colocou wildlife. Ah, ok. Olha aí, agora quem deu a resposta aqui foi quem? Eu mesma. Não precisei nem do Leandro, porque eu já respondi sozinha pra vocês, né? The next word. What is the next word? Disasters. Perfect. Disaster. And the last word is? Shake. Perfect. Shake. Very good. Vocês são bons demais nisso. Ok. Leandro, please. Okay, during a wildfire can spread very quickly. What can spread very quickly? During a wildfire can spread very quickly. What? And I give a tip in the picture. Dei uma dica aí na imagem. During a wildfire. Fire. Quase. It can be fire, mas não é fire, a palavra que a gente aprendeu aí. Tá quase, tá assim, feito na trave. The flames. Yes, perfect. Flames. During a wildfire, flames can spread very quickly. Some kinds of natural can be predicted, but others are completely unexpected. Some kinds of natural disasters. Perfect. Some kinds of natural disasters can be predicted. Okay, next one. The first sign of an is often left when the ground begins to. Now we have two words. The first sign of an. E a gente viu essa palavra hoje já de novo, hein? Tava na nossa história lá. Nossa primeira história. Será que vocês lembram? Earthquake. Earthquake. The first sign of an earthquake. And the second word, shake. Perfect. The ground begins to shake. Very good. Okay, guys. That's it for today. You don't have any questions or you have questions. If you have any questions, that's the time. No questions. Okay. So, that's it for today. See you tomorrow, okay? Bye-bye.